Mas a verdade é que as surpresas que se encontram no clubbing, no Heineken e no Coreto, são sempre, às vezes são coisas que depois as pessoas vão para casa, vão procurar e ficam fãs absolutos daqueles artistas. Tem alguns para artistas mim, que têm alguma precisamente coisa? Girl in Red, assim que anunciaram, eu fiquei, oh meu Deus, eu esperei tantos anos. Sério? Por este concerto, é a primeira vez que ela vem a Portugal e eu sempre quis vê-la ao vivo e pronto, finalmente ela está cá. E só está a acontecer neste momento. Sei perfeitamente o que está a acontecer neste momento. Tu gostavas muito que nós te deixássemos ir, não é? Adorava. Sabes o que vai acontecer? Vamos deixar, obviamente, ir hoje. Alex, Martinha, muito obrigada por terem passado por aqui. A porta está aberta, por favor, usem-na quando quiserem. Vamos ver Girl in Red. Não é só o Alex que vai ver o Girl in Red, nós também vamos. Vamos agora em direto para o palco Heineken. Isto é ela, Girl in Red. E nós voltamos já a seguir. Para lá. But anyways, let's not talk about that. This song is called Nothing. It doesn't have a name. June, can you please play Girls? So I hope that someone has a poster in here that says, even though it's not October, you can still play October. Hopefully that's fine. Anyways, here it comes. Yeah.
Okay, we're still in the October era. Okay, I know this is the next song we're playing, but I just mentioned the world era, and I think Speak Now, Taylor's version came out today. I'm not playing any Taylor Swift, but I was just playing with her on the Eras tour, which was really cool, and I just said the word era, so that was on the top of my mind. Anyways, this song feels a little bit Taylor Swift-y because it's kind of a reference to We Fell in October. So this song is called October Passed Me By. And here it is. Okay, let's go. Sitting in the backseat, we're driving so fast. The hands out the window, but we're not going back. Summer on a green hill, laughing so loud. You're taking my body, and you're taking.
Thank you. Running low on serotonin. Chemical imbalance got me twisting things. Stabilize the medicine. But there's no depth to these feelings. They did. I can't hide from the corners of my mind. Be terrified of what's inside. I get intrusive thoughts like cutting my hands off, like jumping in front of a bus, like how can I make this stop when it feels like my therapist says to me, please don't let Girly me red. Aqui está muito, muito cheio. Está muito cheio. Não está? Vai ver esta norueguesa a congelar o palco. Tumba! Não conhecia, gostei muito de conhecer. Quem?